Olá pessoal, aqui é a Tatiele do canal Diário Verde. Vim compartilhar com vocês algo que aconteceu com as minhas glaucas secundas, mas antes eu vou mostrar para vocês aqui este vasinho que eu montei ontem para ficar aqui na porta da minha casa. Aqui é tecido, ó, tá cheio de terra porque eu tava mexendo ali nas minhas glaucas secundas. Aí eu coloquei tecido, né, com cimento. Aqui é papel e cimento. Depois do vaso pronto, eu fiz esse enfeitinho com cimento e o tecido. E eu gostei bastante. Olha só. Essa aqui é uma Fred Ives. Essa aqui é uma Mauna brasileira. Vai ficar muito grande. Um Kalanchoe variegata. Esse cedro aqui que eu esqueci o nome, ele fica bem alaranjado no sol. Esse aqui é amarelinho, Maquinoy Gold. E essa aqui eu esqueci o nome. Mas fica grande. Esse vaso aqui vai ficar bem apertadinho mesmo. Aí eu fiz ele para ficar aqui na porta. Aquela ali é uma estapélia. Outro vasinho que eu fiz até uma portinha nele ali. Eu tenho que finalizar esse vasinho. As minhas 11 horas, Rosa do Deserto, Belduega, e ali atrás é uma Ixora. Aí aos poucos eu vou ir decorando aqui a porta da minha casa. Agora vamos lá no fundo. Bom, aqui é outro vaso que eu fiz. Olha o tamanho dele. Com aquele mesmo esquema, é um palmo e meio meu, olha só, bem grande, ele ficou bem bonito, eu não lixei, ficou bem grosseiro, tô nem aí, deixa o bichinho grosseiro mesmo, sem lixar, ó. Eu quis que ficasse rústico, eu coloquei o tecido, ele não ficou pesado, ficou um vaso bem leve. Aí eu ia plantar essas glaucas secundas nele aqui, nele, porque olha a diferença, né? Esse vaso aqui tá com mais espaço. Aí eu percebi que elas estavam apertadinhas e elas estão começando a ganhar aquela coloração nas folhas que eu gosto muito, que é uma característica das glaucas secundas. Aí eu nem ia gravar vídeo, mas eu resolvi gravar para mostrar para vocês. Aqui as plantinhas estão bem bonitinhas. Elas estão pegando sol e chuva. Estavam ali naquele canto. Então, com o excesso de umidade, olha aqui o que que aconteceu. Eu achei uma lesma, já matei ela aqui no meu vaso. Cadê aqui? Onde é que eu tinha tirado? Olha isso. Cheinho de cochonilha de raiz. Isso porque tem poucos dias que foi jogado veneno. Que encharcou os vasos. E elas estão vivas, elas estão andando aí. Tá completamente. Deixa eu ver se pega aqui. Alastrado. Aqui no substrato. Cheinho de cochonilha. Aí eu resolvi gravar. Eu falei, não, eu vou gravar um vídeo para mostrar para o pessoal que esse tempo chuvoso e excesso de umidade, por mais que tá pegando sol, dá o excesso de umidade, né? Dá as cochonilhas de raiz, ó. As plantas estão bonitas, saudáveis, mas cheio de cochonilha. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou retirar todo o substrato da raiz. Vou lavar com detergente e água corrente, deixar a raiz limpinha, lavadinha. E aí eu vou plantar nesse novo substrato. E aí esse substrato aqui, como ele tá muito cheio de cochonilha, eu vou jogar bastante água sanitária nele. Então eu vou fazer o processo. E aí daqui um pouquinho eu já volto com as plantas lavadas. E aí eu faço o replante. Eu já lavei as raízes delas, bem lavadinha.
por completo, né? Essa que caiu aqui. Aí eu retirei aqui do vaso, porque eu tinha esquecido de mostrar a parte aqui da drenagem, né? Porque no, aqui eu uso isopor picado, né? No fundo do vaso. Vou deixar aqui essa tigela é meio profunda, né? Quase. Olha. A profundidade dela, tá vendo? Deve ter uns 17 centímetros aqui, eu acho, de profundidade ainda para a planta desenvolver. Essas plantas aqui, para ficar grande, se ela ficar em vaso muito raso, né? Sem profundidade, sem substrato, elas não crescem muito. Então eu quero que ela fique bem grandona, fechar esse vaso aqui. Então ela tem que ter profundidade aqui para desenvolver a raiz dela. E o substrato que eu uso é aquele de sempre que eu falo para vocês, né? Que eu tenho costume de usar, que é casca, tem até uns pedaços de isopor aqui, porque eu tinha virado o vaso aqui para mostrar para vocês, né, a parte da drenagem. Aqui são cascas trituradas. Aí eu misturo terra vegetal um pouquinho. Eu não coloco partes iguais, não. Eu coloco mais esse substrato de cascas aqui. Gente, eu tô gravando com a mão e fazendo com a outra, por isso que tá mexendo muito. Eu não tô usando o tripé. E já tá até começando a chover aqui, eu tenho que andar logo. Então eu uso tipo como se fosse três partes desse substrato e para uma de terra vegetal, e eu usei também carvão triturado. Eu uso carvão triturado aqui à vontade. Pronto, eu vou deixar aqui tipo um dedo mais ou menos para dar uma margenzinha aqui, que eu gosto delas mais por cima assim do vaso. Eu não gosto delas afundada lá dentro do vaso, não, escondida não. Eu gosto de encher o vaso de terra, plantar para elas ficarem mais por cima. Aí aqui eu encontrei o veneno já preparado, né, diluído. Eu vou borrifar o veneno na raiz e vou fazer o plantio e borrifar mais um pouco de veneno. E aí eu já volto com o vaso plantado para vocês verem como que ficou. Que vai ser simples, borrifar o veneno e fazer o plantio. Como que eu tô com a mão só, não dá para mim fazer tudo, então tem que pausar aqui. Terminei o plantio, né? Olha só, eu coloquei a menorzinha aqui no meio. As maiorzinhas mais pra beiradinha. Borrifei o veneno nas raízes até encharcar, plantei e borrifei mais no substrato, né? Substrato novo. Olha o vaso. Ficou bonito, né? Depois, daqui uns 25 dias, 30 dias, eu vou gravar de novo. Atualizando para vocês verem como elas estão se desenvolvendo, porque eu creio que agora elas vão ficar bem bonitas mesmo, vão encher o vaso, né? Crescer bastante. Eu quero esse vaso aqui bem repolhido, bem cheio delas. Inclusive, eu gostei demais desse vasinho e eu vou fazer mais deles. Eu vou gravar um vídeo mostrando como é que eu fiz o vaso. Ficou assim bem rústico. Eu não pintei, não passei resina, fiz nada. Só passei o mingauzinho de cimento, né? Para dar uma reforçada. E é isso. Vou deixar o cimento ele assim, com esse visual cru, porque eu gosto muito. E eu preciso dar uma ajeitadinha aqui em outras plantas minhas aqui no jardim, outros vasinhos meus. As plantas estão crescendo, se desenvolvendo, mas ainda tô com um problema de fungo, né? Algumas se recuperando de queimaduras solares. Outras estão crescendo bastante, tem hastes florais.
Esse vaso aqui, ele não tá muito bonito. Vou preparar bastante veneno e vou jogar aí, que as plantas não estão crescendo muito. Possivelmente pode estar cheio de cochonilha, ou então é porque tá chovendo demais, né? Aí as folhas maiores ficam melando, apodrecendo, caindo, a planta nunca desenvolve direito. Mas eu vou dar uma observada. Olha a minha eufórbia, tanto que ela tá bonita. São 11 horas aqui, grandona. Logo, logo eu vou ter um monte de bebês dessa bromélia. Olha aqui, esses verde clarinho aqui, ó. Já são bebezinhos, olha só. Vai sair os bebezinhos vão sair aqui, assim, ó, nas pontinhas. Ela cresceu, né? A gente acha que a planta estiolou, mas não é verdade. As bromélias, elas se reproduzem assim, né? Pelo menos essa aqui e outras, elas tem algumas que soltam o filhote assim na ponta. Essa aqui não. Ela esticou e aí entre as folhas vão sair filhotes e aqui já consigo ver alguns verdinhos aqui clarinha, alguns bebezinhos. Então logo logo vou ter um monte de bebezinho. Esperar focar. Um monte de bebezinho dessa bromélia aqui. Gente, ela é linda demais. Muito linda. Eu tô muito feliz que eu vou ter muitos bebês. Mas lógico que depois que ela. Que os bebês estiverem grandes assim, maduros pra colheita, creio eu que a planta morre, né? É o ciclo da bromélia, tá, pessoal? Ela cresce, reproduz e morre. Né? Depois que ela dá os bebezinhos. Então, essa planta aqui eu vou perder ela, mas ela vai me deixar muitos filhotinhos. Isso é a única coisa assim que me deixa mais feliz. Olha aqui aquela namoradeira, né? Que eu tinha plantado. Gente, tá crescendo muito mato aqui no meu quintal. Por causa das chuvas. Olha que gracinha. Tudo bonitinho. Então é isso, pessoal. Dá um joinha. Por favor, compartilhe o meu vídeo se você tiver gostado. Se você não está inscrito, se inscreva no meu canal. Até mais. Tchau!